Fala galera, beleza? Aqui é o Álvaro Valisto com mais um vídeo pesado pra vocês, mano. E hoje, galerinha, tô aqui, ó. É, no Free Fire. Hoje eu acho que tô naquele boiazão. Nós já praticamente, velho. Nós vai dar aquele boiá top de linha, velho. Subindo naquele barrilzinho. Tá aí, Samuel, aqui, ó. Tá lá aí, Samuel. E aí, galera? Ei, bicho, toda parte de Free Fire, essa parte só de aí, galera. Fala mais nada. In my head, this is where we are. In my mind, in my head, this is where we are. In my mind, in my head, this is where we are. In my mind, in my head, this is where we are.
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... O miserável é um gênio! And we'll grow in number.